Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Faz muito tempo que nós falamos pela última vez aqui no canal sobre as armas da Terra-média. Da última vez foi lá no longínquo TT número 72, quando conversamos sobre os armamentos feitos pelo anão Telshar, que foram a faca Angrist, Narsil e Andúril, que era a mesma espada, só que reforjada, e o elmo de dragão de Dor Lómin. Hoje, então, vamos falar das armas forjadas por Eol, o Elfo Escuro. E o vídeo de hoje vai para o Gustavo Silva Pires, o Gabriel Cavalcante, Heron Júnior, Fábio Costa, Hélio dos Santos Filho, Davi Santos, Jihad Mourad, César Augusto, Diego dos Santos Novaes, Lorena Gonçalves de Jesus, Daniel Lacheski, Eduardo Vogel, Juan Marques, Walter Henrique Cidade Ferreira, Leonardo Rosa, Jair Góes, Max Henrique Aranha de Macedo e Laine Arche. A intenção de hoje não é contar muito da história pessoal de Eol, que ficará para um vídeo próprio, mas vamos pelo menos dar um resumo de quem foi ele para podermos contextualizar as suas armas. Ele era chamado de Elfo Escuro porque ele preferia mais as trevas, as sombras, a escuridão da noite do que propriamente o dia, e ele fez sua morada em Nan Elmoth, que era uma antiga floresta sombria onde a luz do sol pouco entrava. Pode ter a ver também com os Moriquendi, que são os Elfos Escuros, ou seja, aqueles Elfos que nunca viram as luzes das duas Árvores de Valinor. Eol era aparentado de Thingol, mas ele foi para Nan Elmoth porque ele tinha uma índole solitária. Na verdade, ele tinha mais amizade até com os Anões de Novgorod e Belegost, lá nas Montanhas Azuis. Com os Nalgrim, ele aprendeu muito sobre o ofício de ferreiro, o que o levou a criar uma das mais famosas e poderosas espadas de Arda. A partir do ferro do meteorito, ele fez duas espadas, Anglahel e Anguirel. E isso foi provavelmente antes mesmo do surgimento do Sol e da Lua. A primeira ele deu a Thingol por deixá-lo morar em Nan Elmoth, que ficava a leste de Doriath, ainda nos domínios do Rei Capa Cinzenta. E lá em Os Filhos de Húrin tem um pequeno detalhe, é que ele lamentou ter dado a espada a Thingol. Anguirel era a única espada do mundo que podia se comparar a Anglahel, e Eol ficou com ela. Mas Maeglin, seu filho, a roubou, e provavelmente ele pegou essa espada quando ele fugiu com a sua mãe Aredhel, a irmã de Turgon, para Gondolin. Sobre a pronúncia de Anglahel, nós vimos lá no TT número 91, que é tipo um guia sobre as pronúncias em élfico, que o CH é pronunciado como se fosse no alemão. Confiram lá o TT 91 para mais informações. Além de suas características físicas, que são praticamente as mesmas de Anglahel, como nós veremos em seguida, não se sabe qual foi o destino final de Anguirel. O significado desse nome é um pouco incerto, mas ele significa provavelmente Ferro da Estrela Ardente, fazendo assim uma alusão ao fato de que ela foi feita a partir do meteorito que caiu na Terra. Anglahel, assim como a sua irmã Anguirel, tinha lâmina preta, mas também brilhava, e era tão forte e resistente que podia cortar através do aço. Seu nome significa Ferro da Estrela Flamejante, também por causa de sua origem. A partir das palavras de Melian, a Maia, é possível entender que a espada estava impregnada da malícia de Eol. E essa era uma espada de grande valor, pois tinha esse nome por ter sido feita de ferro que caiu dos céus como uma estrela ardente. Ela cortava qualquer ferro extraído da Terra. Uma única espada na Terra-média era semelhante a ela. Essa outra espada não entra nessa história, embora fosse feita do mesmo minério e pelo mesmo ferreiro. E esse ferreiro era Eol, o Elfo Escuro, que desposou Aredhel, a irmã de Turgon. Ele deu Anglahel a Thingol como pagamento a contragosto, pela licença de residir em Nan Elmoth, mas sua companheira, Anguirel, ele guardou, até ele ser roubada por Maeglin, seu filho. Contudo, no instante em que Thingol virou o punho de Anglahel na direção de Beleg, Melian olhou para a lâmina. Há maldade nessa espada. O coração sinistro do ferreiro ainda vive nela. Ela não amará a mão a que servir, nem ficará muito tempo com você, disse Melian. —
Fingol nunca chegou a usar Anglachel, já que sua espada mesmo era Aranruth. Em 487 da Primeira Era, Beleg Arcoforte se ofereceu ao rei Thingol para ir procurar Túrin a fim de protegê-lo. Então Thingol permitiu que Beleg escolhesse um presente. Beleg disse então que somente o seu arco e a sua espada não seriam suficientes para enfrentar as armaduras dos orcs. Então ele pediu a Thingol uma espada. Thingol permitiu que ele escolhesse qualquer espada de seu arsenal, salvo Aranruth. Beleg, apesar das palavras de Melian, escolheu Anglachel. Quando um grupo de orcs capturou Túrin para levá-lo a Angband, Beleg os rastreou e, na calada da noite, o libertou. Porém, quando ele usou a espada para cortar as correntes que prendiam Túrin, começou a entrar em ação o destino agourento da espada. E Túrin estava sem sentidos, num sono de enorme exaustão. No entanto, Beleg e Gwyndor cortaram tudo que o prendia e o levaram carregado para fora do pequeno vale. Não conseguiram, porém, levá-lo a distância maior do que um bosque de espinheiros pouco acima. Nesse lugar, o depuseram no chão. E então a tempestade aproximou-se. Beleg sacou sua espada Anglachel e com ela cortou as correntes que prendiam Túrin. Neste dia, porém, o destino foi mais forte, porque a lâmina escorregou quando Beleg cortava os elos e picou o pé de Túrin. Acordou ele então num súbito estado de alerta, cheio de cólera e medo, e ao ver que alguém estava debruçado sobre ele com uma espada desembainhada, saltou com um grito enorme, imaginando que os orcs voltassem a atormentá-lo. E lutando com o outro na escuridão, tomou-lhe Anglachel e matou Beleg Cuthalion, pensando que fosse um inimigo. No momento em que ficou de pé, entretanto, descobrindo-se livre e disposto a vender caro sua vida aos inimigos imaginados, estourou um forte raio acima deles. E à sua luz, Túrin viu o rosto de Beleg. Ficou então petrificado e mudo, contemplando aquela morte medonha, consciente do que havia feito. E tão terrível era seu semblante, iluminado pelos raios que dardejavam ao redor, que Gwyndor se agachou no chão, sem ousar erguer os olhos. Gwyndor, que estava presente, apanhou a espada Anglachel depois que eles enterraram Beleg e disse que era melhor que ela se vingasse nos servos de Morgoth do que ficar inútil enterrada. Túrin chorou a morte do amigo quando chegaram na Lagoa de Ivrin, que se alimentava de águas limpas e protegidas por Ulmo. Ali, Gwyndor colocou Anglachel em suas mãos e ele sentiu que ela era pesada, forte e dotada de um enorme poder, mas sua lâmina era negra, baça e sem fio. Gwyndor disse que era uma lâmina estranha e diferente de qualquer outra que ele tivesse visto na Terra-média. Além disso, ele disse que, assim como Túrin, ela chorava pela morte de Beleg. Túrin foi aceito em Nargothrond pelo rei Orodreth, e embora ele não tenha dado seu nome verdadeiro, lá ele cresceu na consideração dos elfos, que reforjaram Anglachel e esta recebeu um novo nome. A espada Anglachel foi novamente forjada para ele por habilidosos ferreiros de Nargothrond, e embora sempre negra, seus gumes reluziam com fogo claro, e ele a chamou de Gurthang, Ferro da Morte. Tão admiráveis eram suas façanhas e seu talento nos combates nos limites da planície protegida, que ele mesmo veio a ser conhecido como Mormegil, o Espada Negra. O Mormegil não pode ser morto, disseram então os elfos, a não ser por um infortúnio ou por uma flecha envenenada atirada de longe. Deram-lhe, portanto, malha feita por anões para protegê-lo. E no estado de espírito sinistro, ele também encontrou nos arsenais uma máscara de anão toda dourada. Ele vestia essa máscara antes da batalha e seus inimigos fugiam diante de seu rosto. Com a espada reforjada e a descoberta de que aquele homem era na verdade Túrin, filho de Húrin, o Mormegil se tornou um grande guerreiro. Sua fama se espalhou até os ouvidos de Thingol e o Espada Negra de Nargothrond ganhou o ódio de Morgoth.
Foi com Gurthang que Túrin matou o Oriental Broda, como nós vimos lá no TT número 133. Depois disso, desejando se livrar do seu passado, ele colocou a espada de lado. Mas quando os Orcs começaram a invadir Brethil em grandes números, ele novamente pegou a espada para expulsá-los. Quando Glaurung, o pai dos dragões, foi para Brethil a fim de pegar Túrin, houve um conselho entre Túrin e os Haladin, o povo de Haleth. Nesse conselho, ele contou como o anão Azaghal, de Belegost, havia feito Glaurung fugir após feri-lo com a faca Angris no ventre. E ele disse então, mostrando Gurthank, que tinha ali um espinho maior e mais afiado que a faca de Azaghal. Então, os Haladin o chamaram de Espinho Negro de Brethil. E foi justamente com a espada negra que Túrin conseguiu ferir mortalmente o dragão. O golpe foi tão forte que a espada ficou completamente enfiada na barriga de Glaurung, restando apenas o punho exposto. Depois disso, Túrin soube de sua tragédia familiar, sobre a sua irmã Ninel, então ele decidiu tirar a sua própria vida com Gurthang. Chegou a Cabe de Naras, ouviu o ronco das águas e viu que todas as folhas caíam murchas das árvores, como se o inverno tivesse chegado. Ali desembainhou a espada, que agora era só o que lhe restava de todos os seus bens. "Salve Gurthang", disse ele. "Não reconheces senhor nem lealdade a não ser a da mão que te empunha. Diante de sangue nenhum recuas. Portanto, queres aceitar Túrin Turambar? Queres me matar com rapidez?" E da lâmina ressoou uma voz fria em resposta. "Sim, beberei teu sangue com prazer, para poder esquecer o sangue de Beleg, meu senhor, e o sangue de Brandir, assassinado injustamente. Eu te matarei com rapidez." Túrin firmou então o punho da espada no chão e se jogou sobre a ponta de Gurthang, e a lâmina negra tirou sua vida. Sobre a questão da espada falar, nós sabemos que ela não é o único objeto com essa capacidade, e isso pode ser um efeito da forma como ela foi feita pelo seu criador. Como foi dito por Melian, a lâmina estava impregnada da malícia de Eol. Podemos conversar aqui no futuro só sobre os objetos que falam. A origem da espada que fala, na verdade, é um resquício do conto que deu origem à história de Túrin, que foi a Ullervo, lá do Kalevala, o mito épico da Finlândia. Para saber tudo sobre essa mitologia e como ela influenciou bastante Tolkien, confiram lá os TTs números 5 e 36. Quando Mabilung e os Elfos ergueram o corpo de Túrin, Gurthang estava despedaçada, e seus estilhaços foram colocados ao lado de Túrin quando ele foi enterrado. Uma curiosidade para vocês é que Tolkien chegou a desenhar o Elfo Beleg com a espada Anglachel, na cena em que ele encontra Gwyndor em Taur no Fuin. Só para finalizar, eu quero falar de mais um trabalho que foi feito por Eol, o Elfo Escuro. Ele criou um metal extremamente resistente chamado Galvorn, com o qual ele fez uma armadura. Era tão resistente quanto o aço dos anões, porém maleável a ponto de poder ser feito fino e flexível, embora resistente a qualquer lâmina ou dardo. Era negro e brilhante como o Azevish. Seu nome significa preto brilhante. E isso é tudo o que se sabe sobre esse metal. Então é isso, pessoal. Atendendo a muitos pedidos dos Tolkien Talkers que queriam saber mais sobre armas, falamos então sobre Anglachel, Gurthang e Angyril, além do metal Galvorn. Há ainda muitas outras armas famosas, sobre as quais falaremos no futuro. Espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueça de dar aquela curtida aqui embaixo, deixar seus comentários, e quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição e ative as notificações clicando aqui no sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visitem o nosso blog. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Curtam também a nossa fanpage parceira, O Senhor dos Anéis, a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Continue comprando livros pelos links do Tolkien Talk lá na Amazon.com.br, pois assim você está ajudando o canal financiando sem custo adicional algum. Para saber tudo como é que faz isso, clique no primeiro link aqui embaixo na descrição do vídeo.
Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!